prodígio. Vem cá, dá um cochilo de vida. Vai do canal de vida. Quando tem um dia para sábado, por causa de samdita, ser de chanta para o dia da tenda de um dia. Mesmo que eu para nada de pouco, mas nem com negro cala, nada para a maior piala. Um laço não, fez performance. Porque a sonar de um dia.